Fala galera do YouTube, beleza? Bom, estamos aqui hoje para trazer para vocês um modelo aí, né, que é lançamento no mercado de GTX 1070, tá? Se trata aqui de um modelo da marca Zotac, tá? GTX 1070 AMP Edition. Apesar do modelo do sistema dela ser o mesmo das gerações passadas, a AMP Edition, esse modelo aqui traz alguns diferenciais. O sistema de refrigeração está totalmente retrabalhado e eu vou mostrar para vocês em detalhes o que tem de novo aqui nesse modelo aqui. E para o pessoal que está curioso a fim de comprar essa placa de vídeo aqui, eu acredito que vai matar bem a dúvida de vocês, todos os detalhes aqui de como que ela é, né? Em breve a gente pode trazer alguns testes aí para vocês também, se vocês quiserem. Agora roda a vinheta, já larga o dedinho aí no seu like. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal e vamos dar uma olhadinha nessa super monstruosa linha de GTX 1070. Bom, então vamos dar início aqui agora pela caixa da GTX 1070 AMP Edition da Zotac, tá? A cor predominante, como a gente pode ver, é a cor amarela. Ela tá com uma capa aqui, né, um design assim bem tech, né, um desenho bem tech aqui mesmo. Puxando mais para o lado tecnológico mesmo, né? E aquela toda aquela temática ali que provavelmente tem a ver já com o modelo do sistema de refrigeração da placa de vídeo, né? Zotac, a gente sabe que ela sempre traz esse padrão de cores amarelo junto com laranjado e cores brancas, e nesse mantém na caixa desse produto aqui e muito provavelmente na placa de vídeo também, né? GPU dela falando aqui embaixo, GeForce GTX 1070, tá? Então já temos aqui a GPU da nossa placa de vídeo e logo ali embaixo já fala algumas das tecnologias aí, né? Que vem arcadas aí junto com as GPUs NVIDIA, né? Uma placa GeForce traz isso aqui, ainda mais como a GTX 1070. Aqui temos GameWorks, tem aquele pacote de tecnologias e melhorias, né? Que são implementadas pela NVIDIA para melhorar sua experiência dentro dos games, tá? Tanto visual, desde o áudio, uma física melhorada. Então a gente tem tudo isso dentro do GameWorks. Temos a questão do Ansel, que é quando você pausa o seu jogo, consegue tirar screenshots gigantescas, todas aquelas tecnologias. A gente tem vídeo falando sobre isso já no canal, dando um geralzão aí sobre o lançamento da GTX 1080. Temos a questão do VRWorks, que a gente também já comentou, que é o pacote de melhorias da NVIDIA para melhorar sua experiência dentro da realidade virtual. E por último ali a gente tem o suporte do DirectX 12, que uma placa aí, né, Pascal, né, como é a GTX 1070, é full compatível aí com o DirectX 12 e traz todas as suas tecnologias aí, né, suporte a todas as tecnologias que vão implementar no DirectX 12. Todas as camadas ali do DirectX 12 é suportada por uma GTX 1070. Aqui na parte superior da caixa, né, a gente tem a logo aqui, né, falando que é o modelo AMP Edition, que é o sistema de refrigeração diferenciado dessa placa de vídeo. Eu sei que tem o AMP Extreme, mas eu não tenho ele aqui pra fazer um unboxing ainda pra vocês. Assim que eu conseguir, eu vou fazer em primeira mão pra vocês também. E aqui no cantinho, na parte de cima, tem a loginha do VR ali, né, falando que a placa é compatível com realidade virtual. Como eu já mencionei lá embaixo pra vocês, né, vem aquele pacote de tecnologias ali da NVIDIA, né, inclusive no VRWorks, para melhorar sua experiência dentro dos jogos. Aqui na parte de baixo, os diferenciais, né, um pouco das tecnologias aí adotadas pela Zotac, que vem no sistema de refrigeração e acompanham essa placa de vídeo. Eu vou mencionar para vocês as principais aqui e depois a gente detalha mais um pouco para que a gente estiver mostrando o cooler para vocês. Primeiro ponto que a gente tem aqui para abordar, né, que isso é padrão de qualquer GTX 1070, diferente da marca, né, é a memória dela, memória de 8 GB do tipo GDDR5, tá? Ela não é como a GTX 1080, que é do tipo GDDR5X, uma memória levemente mais rápida, né, um padrão um pouco mais novo aí do que o modelo GDDR5, padrão que vem nessa placa de vídeo. Mas é suficiente para rodar qualquer jogo em 4K, 1440p tranquilo e Full HD, placa de vídeo sobrando aí tranquilamente, tá? Recomendaria essa placa de vídeo aqui para quem quiser rodar 1440p. Com a desativação de alguns filtros em jogos mais pesados, nos mais pesados, você consegue atingir uma fluidez muito boa dentro de 1440p, sem a necessidade de do GPU ou coisas desse tipo. E não é uma placa de vídeo que se tornaria caro para esse foco. Logo ao lado do sistema de refrigeração, que é o Ice Storm, tá? Da Zotac, hein? Então é aí que tá o grande diferencial dele, né? Tem alguns diferenciais nesse sistema de refrigeração que eu te mostrar depois para vocês. ExoArmor, tá? Que é todo aquele esqueleto que vem protegendo ali a placa de vídeo por baixo, né, do sistema de refrigeração dela, no caso do Ice Storm, né? FreezeTech, que é uma tecnologia que foi implementada nas ventoinhas, e Spectre RGB, que é o sistema de LEDs ali que ela consegue controlar as cores da placa de vídeo no sistema de refrigeração, tá? Placas de vídeo aí, né, geral nessa geração que praticamente todos os modelos vêm com alguma coisinha RGB, nem que seja um pinguinho de LED, né, na parte da alimentação ali, mas vai vir uma coisa RGB. Dando a volta aqui na caixa, né, a gente olha, basicamente vai ter essas mesmas informações, essas mesmas tecnologias, só que de uma maneira um pouco mais detalhada. Então se você quiser ver mais alguma coisa, especificação, aqui tá a imagem para vocês, e vocês podem pausar o vídeo aí e dar uma lida um pouco melhor em cada tecnologia. O link da Zotac tá na descrição também. Então agora a gente vai olhar o sistema de refrigeração, que aqui é tudo meio que laqueado, e a gente explica as mais importantes lá para vocês na hora que a gente tiver na placa de vídeo. Bom, abrindo aquela primeira caixa, né, a gente tirando ela, vem dessa segunda caixa, fazendo a proteção.
caixa preta simples, tá? Tá escrito aqui em relevo, a gente vai ter escrito o nome Zotac, fabricante da placa de vídeo, né? E vamos ver o que tem aqui dentro, né? Nossa mostrinha GTX 1070. Espuma, tá? Uma espuma bem grossa, até assim densa, né? Pra fazer a proteção da placa de vídeo, pra ela não vir pulando nem nada desse tipo, né? Vou deixar mais nesse cantinho. Um envelope, né? Acho que deve ter softwares e drivers da Zotac, envelopezinho padrão aí. CDzinho com drivers e softwares da placa de vídeo GTX 1070. Software da Zotac também, né? No caso aí é o Firestorm, que faz overclock. Você pode fazer o monitoramento da placa de vídeo de alguns recursos, algumas coisas que estão acontecendo nela, né? Temperatura, clock. Você pode inclusive fazer o overclock diretamente pelo IceStorm. Então aqui vem os softwares. Mas sempre pega o último no site do fabricante para ter melhor compatibilidade. Cada jogo que lança, a NVIDIA lança um driver novo para ter melhor compatibilidade com os jogos, você pode ficar sempre atualizado. Vem uma badzinha aqui. Ó. Uma badzinha, não é metálica nem nada da Zotac, né? Notei que tô dando pra vocês bem certinho aí, né? CDzinho, manual de instalação em preto e branco, tá? É só as informações gerais mesmo. Só as informações gerais aí pra vocês, tá? Em preto e branco mesmo. Aqui eu tô vendo que ele explica como você fazer as conexões DVI, alimentação da placa de vídeo, como conectar corretamente, né? Provavelmente usar os adaptadores também. Então aqui as informações gerais. Se você não tem muita familiaridade, né, com montagem da placa de vídeo, leia o manualzinho que vai ser interessante, né? Vamos ver de acessórios, tá? Ó, vou mostrar aqui pra vocês como é que ela vem comportada, tá? Ela vem dessa forma aqui na caixa, aqui embaixo os acessórios, e a placa de vídeo vem aqui, ó. Tá uma espuma bem densa, né? Pra ela não vir chacoalhando nem nada, não vir batendo na viagem e nos correios, vocês sabem como é que é, né? Vou puxar pra cá. A gente tem dois adaptadores, são dois adaptadores, dois 6 pinos para um 8 pinos cada um. Então você vai ter dois conectores de 8. Você conecta 4 de 6 e vai ter dois de 8. São dois adaptadores. Não é preto, ele é coloridinho, tá amarelo com preto, roxo. Então não é aquele pretinho mais esnegladinho, mais bonitinho, né? Mas tá valendo aí pro pessoal, né? Acredito que quem vai pegar uma placa de vídeo dessa aqui deve ter uma fonte com a pinagem correta, né? 2x8 pinos a gente encontra uma fonte de 600 watts, por exemplo. Encontra facilmente já, né? Placa de vídeo, volta em plástico bolha, plástico fazendo toda a proteção. Vamos puxar, placa pesada, né? Dá pra vocês estarem vendo que eu tô fazendo uma forcinha pra segurar ela. E aqui tá a nossa Zotac. Deixa eu tirar o plastiquinho dela aqui. Deixar pra lá. E vamos mostrar ela pra vocês. Deixa eu puxar ela aqui, guardar essas caixas e a gente olha ela mais em detalhes. Bom, agora guardando todas as caixas, né? Essa aqui é a GTX 1070 da Zotac AMP Edition, tá? Sistema de refrigeração IceStorm, então a gente tá vendo aqui toda essa carenagem. Vamos dar uma olhadinha aqui mais em detalhes, tá? Sistema de refrigeração é metal, então a gente tem todo o metal aqui em volta, não tem nada de plástico aqui mesmo. Tem os detalhezinhos aqui de fibra de carbono ou a imitação, isso dá um efeito bem bonito realmente para a placa de vídeo. São duas antuinhas bem grandes aqui no interior dele, né? Elas têm um detalhezinho também alumínio no meio, escrito com a logo da Zotac ali, que fica bem bacana mesmo, dá um contraste ali na questão da placa de vídeo. Cor predominante, né? Eu achei que ia ter alguma coisa alaranjada ou amarelo, mas a gente pode ver que não tem, né? Cor predominante dela é um preto chumbo, né? Bem escuro ali, puxando já quase para cor preta. E tem os dois detalhezinhos ali com LED, que a gente pode ver que é transparente. É por ali que a gente vai fazer o LEDzinho RGB. Então esses dois LEDs aqui, um na parte de cima e um na parte de baixo do cooler, ficam acesos. E quando você pega e vai colocar na placa de vídeo, né, você consegue controlar via o software ali a questão dos LEDs aqui nas cores RGB. Provavelmente deve ter algum efeito para você fazer pulsar também. Bastante coisa desse tipo, né? Eu não testei a placa de vídeo ainda, então eu não consigo falar para vocês com total certeza ainda, né? Detalhe de fibra de carbono fica bem bacana aqui no sistema de refrigeração. Na parte de cima a gente tem a logo da Zotac, ponte PSLI, placa de vídeo, suporta SLI tranquilamente, duas alimentações de 8 pinos, então é por isso que tem os adaptadores de 2 6 pinos para um de 8, porque a gente tem duas alimentações de 8 pinos, então é bastante alimentação se a gente for ver. O TDP, eu vi no site da Zotac que eles recomendam uma fonte de 500 watts, né, e falam que o consumo, o power máximo aqui dessa placa de vídeo seria 220 watts, tá? 1070 originalmente da NVIDIA, né, eles recomendam ali, né, falou que o consumo dela seria em faixa de 150 watts de TDP, né, a dissipação térmica dela ali, e a fonte seria recomendada de 500 watts também, então mantenha mesmo as informações aí, tá? Eu só recomendaria vocês tentar pegar uma fonte que tenha a pinagem já correta. Eu particularmente não gosto de utilizar aqueles adaptadores e fonte de 500 watts com duas de 8 pinos, não é tão fácil de achar, geralmente os modelos vêm com dois de 6 só, a não ser que venha do 6 e um 8 ou coisa desse tipo. Vamos ver. Na parte de cima a gente já vê que tem aqui um pedaço do backplate, né, cobrindo já aqui a parte de cima. Ele se estende ali para a parte de trás também, então deixa a placa de vídeo toda fechada. Deixa eu ver, ela não tem parafuso para você poder prender aqueles macacos, né, para segurar a placa de vídeo, mas ela não é uma placa de vídeo muito longa, então isso não vai ser um problema para vocês aí, muito provavelmente.
conexões de vídeo aqui nela, possui conexão DVI, 3 DisplayPorts e uma conexão HDMI. Tá? Essa HDMI suporta 4K 60Hz, é 2.0, DisplayPort tá 4K até 120Hz, são DisplayPort 1.4, na versão bem tranquila. Dissipador da placa de vídeo, a gente pode ver, né, as heatsinks ali, cobre toda a placa de vídeo, né, tranquilamente, vai até o finalzinho da placa de vídeo mesmo, lá, o sistema de refrigeração, então ela é bem coberta por dissipadores, né. Heatpipes, vamos ver se eu consigo contar aqui, são 3 heatpipes, tá, que atravessam a placa de vídeo em 2 blocos de heatsinks, tá, então um bloco para a parte de cima, um bloco para a parte de baixo, heatpipes aqui no meio, dissipando todo esse calor, né, e jogando aqui para as ventoinhas fazendo a refrigeração, ventoinhas bem grandes aí, né, como eu já mencionei para vocês. Parte de trás a gente tem o backplate dela, backplate bem bonito, com detalhes amarelo. Segue aquele padrão da caixa que eu mostrei pra vocês, tá? Que tá cheio de desenho, uma coisa meio tech, assim, né? Cheio de desenhos tecnológicos ali, fica bem bacana esse design na placa de vídeo. E aí metal também, tá? Esse backplate aqui, além de ser bonito, ajuda na parte estética, ajuda a fazer a dissipação do calor aqui na parte de trás do PCB e ainda ajuda a manter a placa de vídeo mais rígida para não envergar tão facilmente, não fazer não entortar dentro do seu gabinete. Um dos pontos aqui no meio é cortado o backplate. Ele tem aqui uma capinha aqui, né, protegendo um chip, que é o Power Boost, tá, da placa de vídeo. Isso aqui é para ajudar na questão do overclock. É um dos diferenciais que vem nesse sistema de refrigeração da Zotac. Overclock esse que provavelmente deve ser muito bom, né, porque a placa de vídeo acompanha duas de 8. Tem um sistema diferenciado energético ali para a questão do overclock da placa de vídeo, então esse aqui promete ser um modelo muito bom na questão do overclock, né? É, os clocks dessa placa de vídeo aqui trabalham na casa de 1.607 MHz como clock padrão e 1.797 no modo boost. Então é um boost bem alto já, 1.797, quase 1.800 MHz. Provavelmente com o GPU Boost 3.0 ela vai pegar 1.850, por aí, 1.900 MHz, quem sabe, né? Vamos dar uma olhadinha nos testes aí que a gente não fez ainda. Mas esse desempenho promete, né? Quem sabe aí com esse boost aí, né? Provavelmente deve dar um gás bem bacana pra essa placa de vídeo. E ela deve ser bem fria também, né? Porque um sistema de refrigeração desse aqui, com uma placa de vídeo com TDP ali de 150 watts, é bem tranquilo de dissipar. Provavelmente vai ficar bem fria, né? A gente já fez os testes do modelo Geon Game de 1080, a temperatura ficava sempre abaixo de 65 graus. 70 graus nunca chegou, né, na questão da temperatura. Então esse aqui promete também ser um sistema bem bacana de refrigeração. Essa placa de vídeo aqui, ela tem a mesma GPU, basicamente, a gente falando da GTX 1080, então uma GP104, ela teve um corte, né, uma parte da GPU foi desativada, alguns SMs ali, né, com o da Qualys ela tem 1920, então é menos que a GTX 1080, logo por essa redução dos SMs, então a GPU tá um pouco reduzida ali, né, se a gente for comparar com a GTX 1080, mas é o GP104, né, Pascal, igual na GTX 1080, sem nenhuma diferença, basicamente, falando aí, né, e a memória também é diferente, né, que aqui não é DDR5X, e a GDDR5 normal, né? Ponto interessante é que o pessoal sempre pergunta, às vezes o pessoal fica até com medo, eu vejo o pessoal postando nos grupos, meu Deus, minha placa de vídeo não tá rodando as ventoinhas, tá? Mas é normal, essa placa de vídeo que também trabalha com isso, tá? É um modo meio que 0 dB, placa de vídeo fica com as ventoinhas desligadas até atingir um certo carga de uso da placa de vídeo, que é até onde a temperatura dela não está elevada. A partir de um certo target ali, que é definido pelo fabricante, a Zotac, eu não sei qual o target que ela usa, deve ser na faixa dos 60 graus, né, 65 graus, 60 graus, aí sim que ela vai ligar as ventoinhas e começar a fazer a refrigeração com as fãs. Até esse momento ela faz a refrigeração só com os heatpipes e heatsinks mesmo, sem a necessidade de rotacionar as ventoinhas. Então não se preocupem que isso é bem normal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse breve unboxing aqui pra vocês. A gente tentou dar uma detalhada nesse modelo da Zotac. Eu vi que o pessoal pediu bastante modelo MVP nos últimos vídeos, então a gente tá trazendo pra vocês aí, até porque o sistema tá todo diferente, desde a parte do backplate até a parte do sistema de refrigeração, então eu acho super válido trazer pra vocês. Logo logo a gente vai receber Xtreme, né, a hora que a gente receber a MVP Xtreme, a gente traz pra vocês uma análise aí mostrando a questão do cooler, unboxing, tudo certinho. E essa aqui eu vou pôr na bancada pra fazer alguns testes aí pra vocês. Vamos ver como que ela se comporta, né? Vou colocá-la comparada com o modelo referência, e a gente tem uma base aí bem bacana para comparação, né? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like favorito nesse vídeo, se inscrever no nosso canal e deixe sua opinião lá embaixo, tá? O que vocês acharam desse modelinho aí da Zotac?